sabia o que dizia. Amém? O profeta Abacuque sabia o que dizia. Ainda que não houvesse frutos na vida. Amém? Ainda que tudo parecesse estar errado. Ainda que às vezes faltasse dinheiro na carteira. Não é? Ainda que às vezes nós abramos o frigorífico e não vemos aquilo que às vezes nós queríamos lá ver. Mas mesmo assim nós nos podemos alegrar no Senhor. Olha, irmãos, nós só podemos, irmãos, nós só podemos saber que o Senhor é o nosso tudo, quando não nos resta mais nada. Mas nesta manhã que nós possamos louvar o seu nome. Amém? Vamos ficar todos em pé. Aleluia. E vamos declarar ao Senhor. Aleluia. Vamos encher-nos com a sua presença. Amém? Que nós possamos já seguir-nos na sua presença. Aleluia. Aleluia. Nos oferta uma festa que entregamos.
especial. É celebrada a festa de Pentecostes pelos judeus e para nós, igreja, também tem alguns aspectos da festa judaica. Não são muitos os pontos, mas alguns aspectos nós podemos ver e encontrar também lições para a nossa vida como igreja. E lembrar que também como igreja foi exatamente no dia de Pentecostes que ela deu aquele grande arranque, aquele grande início para a sua expansão, multiplicação e o cumprimento da palavra do Senhor, que é ir por toda a terra, por todo o mundo e pregar o Evangelho no poder do Espírito Santo. Amém? Vamos abrir para nós compreendermos um bocadinho alguns aspectos que eu queria tirar da festa judaica. Vamos a Levítico, no Antigo Testamento, terceiro livro, amém? Gênesis, Êxodo, Levítico, capítulo 23, amém? Glória a Jesus, glória a Jesus. Verso 15, vamos ler aqui três versículos, primeiramente. Levítico, capítulo 23, encontraram, podem ficar em pé, mais um bocadinho, amém, verso 15, e aqui nós encontramos no capítulo 23, a instituição das festas do Senhor, amém, o povo de Deus é um povo que celebra ao Senhor, festa, amém, quando nós falamos em festa é um tempo de alegria, é um tempo de celebração, por isso também podemos dizer que cada celebração, cada culto é uma festa ao Senhor, amém? Encontramos aqui várias festas, vários tempos especiais com Deus, entre eles, a partir do versículo 15, encontramos a festa das colheitas, ou a festa também das semanas, e também conhecida como festa de Pentecostes. Diz assim, verso 15, depois, para vós contareis desde o dia seguinte ao sábado, desde o dia em que trouxestes o molho da oferta movida, ou seja, as primícias, 7 semanas inteiras serão, até ao dia seguinte, ao sétimo sábado, contareis 50 dias, amém? Então oferecereis nova oferta de manjares ao Senhor, das vossas habitações trareis 2 pães de movimento, ou fermentados, de 2 dízimas de farinha, serão levedados, se cozerão, primícias são ao Senhor. Estamos diante da tua palavra nesta manhã, e queremos que o Senhor possa, nesta manhã também, falar aos nossos corações e nos despertar pela sua bendita palavra, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Podem ficar sentados, queridos irmãos. Amém. Então, Israel, ele tinha instituído pelo Senhor várias festas. Três grandes épocas de festa, e nessas 3 grandes épocas de festa eram celebradas 7 festas principais ao Senhor. Começando pela grande festa, a primeira, a festa da Páscoa, celebrava verdadeiramente a vitória, na verdade, que o Senhor deu ao seu povo, a libertação que o Senhor deu ao seu povo, na verdade, tirando do cativeiro do Egito. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Na festa da Páscoa está associada à festa dos pães ázimos e também à festa das primícias. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Depois encontramos esta segunda grande festa, que é a festa do Pentecostes, ou festa das semanas, amém? Também conhecido como a festa das colheitas. Ela, por isso, Pentecostes tem a ver com 50 dias após, na verdade, aquela quando levantava os molhos ao Senhor, amém? Trazendo ao Senhor e agradecendo ao Senhor, as primícias da terra contavam 50 dias até o sábado, depois o dia seguinte, amém? Sempre lembrando também um dia seguinte ao sábado, primeiro dia da semana, o dia do domingo, e hoje é um dia especial, louvado seja o nome do Senhor. Então esta festa, mais uma vez, na verdade é um tempo de alegria que manifestava a alegria do povo de Deus pela sua bondade, pela sua, na verdade, bênção sobre o seu povo, na verdade, em que a colheita da cevada tinha sido
sido feita e era o início da colheita do trigo. Louvado seja o nome do Senhor. E depois, mais à frente, para o final do verão, teria a festa dos tabernáculos, lembrando também, mais uma vez, o tempo em que o Senhor teve com o seu povo, guiou o seu povo no meio do deserto, com aquela coluna, na verdade, de nuvem durante o dia, coluna de fogo durante a noite, a provisão de Deus, lembrando também, humildemente, na verdade, como o Senhor cuidou do seu povo, e o Deus da provisão é o nosso Deus também. Amém? O Senhor que cuidou do seu povo no passado é o Deus que cuida do seu povo hoje. Louvado seja o nome do Senhor. Temos que fazer algo que é importante: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Também em Deuteronômio, um pouquinho mais à frente, capítulo 16, descreve a festa da Páscoa, desta festa das semanas. Diz assim, no verso 9, 7 semanas contarás desde a foice começar a seara, começarás a contar as 7 semanas, depois celebrarás a festa das semanas, ou de Pentecostes, ao Senhor teu Deus, que dera será tributo voluntário da tua mão. Amém? Trazendo um tributo voluntário, oferta voluntária ao Senhor, segundo o Senhor teu Deus te tiver abençoado. Sabe, Deus nunca pede de nós aquilo que Ele não nos deu. Ele só pede de nós aquilo ou parte daquilo que Ele nos deu. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? E o verso 11 diz, e te alegrarás. Aqui um aspecto muito interessante. Na fala, veja só, e te alegrarás perante o Senhor teu Deus, tu, o teu filho, a tua filha, teu servo, tua serva, o levita que está dentro das tuas portas, e também, veja, o estrangeiro, o órfão, a viúva que está no meio de ti, no lugar que escolher o Senhor teu Deus, para ali fazer habitar o seu nome. Lembra-te-ás de que foste servo no Egito e guardarás este estatuto e o farás. Lembramos mais uma vez aqui, o Senhor lembra mais uma vez ao seu povo algo muito importante, que Deus não é só Deus, amém? Daqueles que, na verdade, são descendentes de Abraão, de Isaac e Jacó, mas Deus é o Deus de todos os povos. Amém? Deus não faz distinção de pessoas. Deus não faz distinção também de classes sociais. Amém? Todos devem comparecer diante do Senhor, celebrar o Senhor, porque Deus amou o mundo de tal maneira. Todos os povos, todas as pessoas, homens e mulheres, pobres, ricos, na verdade mais simples, mais eloquentes, mais abastados, irmãos, judeu e gentil, Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê possa receber a maior de todas as bênçãos, que é a bênção da salvação. Amém? Deus é o Deus que abençoa, louvado seja o nome do Senhor para todo o sempre. Amém? Irmãos, é esta maravilha da palavra de Deus que muitas vezes, na verdade, nos falta. Compreender que Deus não é um Deus, na verdade, sectário, mas Ele é um Deus inclusivo para todos os povos. Amém? No coração de Deus estão todos os povos. Amém? E graças a Deus por compreender, o povo de Deus compreendeu isso e foi por todo o mundo anunciar a palavra do Senhor. Amém? Quer judeu, quer não judeu, a palavra do Senhor há 2000 anos, esta parte tem sido proclamada. Amém? Então, queridos irmãos, Pentecostes é alegria. Amém? Tens falta de alegria na tua vida? Vamos ver o Pentecostes da igreja. Amém? É algo especial, porque o Pentecostes da igreja fala da descida, da vinda do Espírito Santo para trazer um poder do alto, um poder, na verdade, maravilhoso que nós precisamos na nossa vida. Amém? É a promessa do Pai. É a promessa que é para cada um de nós. Amém? Lá a igreja de Éfeso, estamos falando para gentios. Amém? Estamos falando para gentios. O Paulo, o apóstolo, ele deu-lhes esta recomendação. Nós lembramos sempre que vinho é símbolo de alegria. É, não é? Vinho é símbolo. Não é sinónimo de alegria. O vinho traz uma alegria falsa. Né? Traz perturbação. Então ele disse, vocês precisam de algo especial. Não vos embriagueis com vinho que traz contenda, que traz, na verdade, confusão, mas enchei-vos do Espírito.
Amém. Nós precisamos desta alegria. Nós precisamos da alegria genuína, não uma alegria falsa, não uma alegria, na verdade, fabricada por uma substância, mas a alegria divina, que é, na verdade, que vem de Deus. E diz que a alegria do Senhor, ela é a nossa força. Nesta manhã eu quero dizer, se estás triste, estás oprimido, se tens, na verdade, angústia no teu coração, o Senhor quer visitar o teu coração, o Senhor quer tocar a tua vida e trazer a alegria da salvação em primeiro lugar, a alegria da sua presença, do Espírito Santo na tua vida. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Como já foi aqui lido nesta manhã, lembrando então, o Pentecostes para a igreja começou exatamente. Amém? É verdade que os povos tinham vindo a Jerusalém para celebrar esta festa ao Senhor. Esta festa que celebrava, na verdade, em agradecimento, a bênção de Deus sobre o seu povo, trazendo as primeiras colheitas, a colheita da cevada e a colheita do trigo, que já estava pronto para ser levantado. Amém? O povo tinha vindo a Jerusalém, porque esta é uma das festas principais em que o povo devia se juntar, irmãos. Devia de vir à cidade santa, devia se juntar, na verdade, para juntos celebrar ao Senhor. Irmãos, é importante que a igreja possa se juntar e estar juntos, porque é na junção que o Senhor manda a bênção. Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. E diz que aí, quando o povo está unido, quando o povo está em união, o Senhor manda a bênção. O Senhor derrama a sua bênção sobre o seu povo. Irmãos, cada um de nós possa fazer o seu melhor. Cada um de nós possa fazer o seu melhor para que esta união, esta comunhão de uns com os outros e todos com o Senhor possa ser desenvolvida. E irmãos, e despertar aqueles que estão à nossa volta, que na verdade não têm vindo à cidade de Deus, não têm vindo à casa de Deus para celebrar o Senhor. Irmãos, 3 vezes no mínimo por ano o povo devia de ir a Jerusalém, 3 vezes por ano o povo devia estar junto, unido, para celebrar na presença do Senhor. Amém. Irmão, não fica apático quando são feitas, na verdade, programações especiais para o povo se unir, para o povo estar junto. Amém. Como aconteceu ontem, como acontece hoje e no próximo domingo vai acontecer outra vez, porque cada domingo é uma festa ao Senhor. Celebramos a sua vida, celebramos que Jesus não está morto, celebramos que Ele está vivo, celebramos que Ele tem o poder, todo o poder no céu e na terra. E quando Ele está, amém, porque Ele está, alguma coisa vai acontecer, porque Ele é o Deus Todo-Poderoso. Ele tem uma bênção para cada um de nós. Ele tem uma bênção. Ele toca, Ele move a sua mão. Deixemos o cerimonialismo. Deixemos o formalismo. E, irmãos, há pouco cantamos no início: abre os céus, abre os céus, abre os céus. Precisamos buscar que Deus abra o céu sobre a nossa vida, que o Senhor derrame a sua bênção sobre a nossa vida, porque sem Ele nada podemos fazer. Oh, irmãos, então diz no capítulo 2, verso 1 de Atos: e cumprindo-se o dia de Pentecostes, eu vou resumir, verso 4, e todos foram cheios do Espírito Santo, começando a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Amém? O falar línguas estranhas não é o fim, mas é um sinal, porque, na verdade, o fim pelo qual o Senhor quer encher e nos dar a promessa do Pai é para que nós possamos ser cristãos mais fiéis, cristãos mais ativos, fazendo e cumprindo a sua ordenança, que é ir e dar testemunho do Senhor àqueles que estão à nossa volta. Há tanta gente à nossa volta sem paz, há tanta gente à nossa volta em desespero, há tanta gente à nossa volta sem alegria, e tu precisas ser cheio do Espírito Santo para viveres o teu coração cheio de alegria, cheio de confiança, amém? Transmitindo àqueles que estão à tua volta, porque eles precisam da esperança que há em ti. É a nossa esperança é Jesus Cristo, que está vivo, que cuida de nós. Ontem ouvimos testemunhos tremendos das irmãs. Amém, amém. O Senhor cuida de nós, o Senhor trabalha em nós, o Senhor transforma a nossa. Às vezes temos a nossa mente, é um campo de batalha. Alguém disse que a nossa mente é um campo de batalha.
E muitas vezes o diabo trabalha aqui na nossa mente, está aqui uma luta tremenda, aqui, na verdade, o bater em nós e nos amedrontar com os gigantes e com fantasmas. Mas eu quero dizer nesta manhã, o Senhor quer derrubar na tua mente esses monstros, esses gigantes que te assolam a tua mente, que te perturbam durante a noite do teu sono. Ele quer trazer a verdadeira alegria, porque o Espírito Santo vem para consolar o nosso coração. O nosso Espírito Santo vem para testificar com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus e que não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Aleluia! Aleluia! Tenha confiança, tenha segurança da vida eterna. Se hoje partires, tenha certeza que vais para o céu. Revê. Falta alguma coisa, falta segurança, falta essa segurança. Então, neste dia é dia de te aproximares de Deus, porque Ele quer trazer essa confiança ao teu coração. Deus te diz, é contigo que eu estou a falar nesta manhã. Deus quer trazer essa segurança ao teu coração. Tu que vives insegura, Deus quer nesta manhã trazer essa segurança ao teu coração. Oh, aleluia. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Então, vamos ver aqui algumas comparações, ainda que simbólicas, amém? No dia de Pentecostes, em Jerusalém, houve uma nova oferta de manjares ao Senhor, como o Senhor recomendou lá em Levítico. No Levítico diz, no verso 16, até o dia seguinte, ao sétimo sábado, contareis 50 dias, o Pentecostes, então oferecereis nova oferta de manjares ao Senhor. Amém? Há umas comparações que eu procurei fazer. Amém? Irmãos, o Senhor ressurreto, depois do Senhor Jesus Cristo ter ressuscitado, lá Paulo escreveu aos Coríntios que Jesus foi visto por mais de 500 pessoas, 500 irmãos, e muitos ainda estavam vivos quando foi aquela carta escrita. Amém? Aleluia. Irmãos, é interessante que Jesus Cristo, Ele deu uma promessa, Ele falou, antes de ascender aos céus, está lá em Lucas 24 e também Atos dos Apóstolos, capítulo 1, uma recomendação muito importante. Ele disse, eis que sobre vós envio a promessa do meu Pai, ficai, porém, na cidade de Jerusalém, até que do alto sejais revestidos do poder. Amém. 500 irmãos viram Cristo ressurreto. Eu acredito que não eram somente 500 crentes naquele tempo. 500 foram privilegiados em ver Cristo ressurreto. Havia muitos mais. E eu posso dizer, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Amém? Que esses primeiros que tiveram um encontro com Jesus, esses primeiros que aceitaram Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador, amém, são, aleluia, a primeira colheita, amém, da cevada. Amém, são a primeira colheita da cevada. Amém, desses 500, somente 120, se dispuseram voluntariamente a pagar um preço. Foi um preço voluntário, oferta ao Senhor. Ninguém está a dizer, ninguém está, que nesta igreja não funciona assim. Ninguém está à porta, nem ali no edital, quem oferta, quem deixa de ofertar, quanto é que dá, quanto é que não deixa de dar, quanto é que tem que dar, nada. É voluntário. Entre você e Deus. Há bênção em sermos fiéis. Amém? Deus prova o nosso amor para com Ele e para com a sua obra na base da voluntariedade. Deus prova a nossa fidelidade para com Ele na base que Ele dá-nos um pressuposto de oferta, de dízimo, podemos chamar assim. E cada um, amém? Ou é fiel ou não é, mas isso é com cada um. É abençoado de acordo com a fidelidade de cada um ou não. Amém? É voluntário. Amém. Entre si e Deus. Amém. E veja, todos foram convocados. Para além dos 500, mais irmãos foram convocados para pagar um preço. Mas somente 120, voluntariamente, ofereceram-se.
amém, as suas vidas. Podemos dizer que as suas vidas foram levadas ao altar de Deus. Amém. As suas vidas eram um sacrifício vivo, porque o sacrifício vivo que o Senhor agora quer de nós é as nossas vidas no seu altar, em adoração, em oração, em busca, em consagração ao Senhor. Amém. 120 voluntariamente foram e se predispuseram a pagar o preço, um preço em tempo. Um preço em tempo, um preço em abdicar de algumas tarefas que eles teriam no seu dia a dia. Eles dizem: não, eu vou tirar um tempo para Deus, eu vou buscar a Deus. Deus quer dar-nos e Ele quer que a gente pague o preço. Há que buscar. E buscaram. E buscaram e se ofereceram em sacrifício vivo e puseram a sua vida no altar de Deus. Amém. E no tempo de Deus, porque eles não sabiam quantos dias seriam, Deus visitou a igreja, Deus visitou esses 120 que se predispuseram em buscar ao Senhor e todos foram cheios do Espírito Santo. Amém. Falavam novas línguas e profetizavam. Louvado seja o nome do Senhor. Oh, irmãos, há um preço a pagar. Há um preço a pagar. Deus quer abençoar, mas nós temos que pagar o preço. Nós queremos ter o Pentecostes, mas há um preço a pagar. Há que buscar. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, possamos buscar o reino de Deus em primeiro lugar e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, haja consagração das nossas vidas. Haja consagração das nossas vidas. Busquemos ao Senhor. Busquemos a sua promessa. Não nos relativemos à sua palavra. Há coisas que nós, por vezes, o crente, na verdade, relativa. Não preciso. Irmão, tu precisas dessa paz. Tu precisas dessa alegria. Tu precisas dessa segurança. Tu precisas sentir-te um crente cumprindo o propósito de Deus para a tua vida. E sem o Espírito Santo, sem o enchimento do Espírito Santo, sentes frustrado porque nunca ganhaste uma alma para o Senhor. Porque não trazes ninguém ao culto domingo após domingo, mês após mês, ano após ano. Traz frustração. Eu ficaria frustrado se não trouxesse ninguém para ouvir a palavra de Deus. Eu ficaria frustrado se não conseguisse dar testemunha a ninguém à minha volta. Amém? Então tu precisas do poder do alto para ser um crente feliz, cumprindo o propósito de Deus para a tua vida. Amém. Louvamos a Deus pela possibilidade deste ministério ter pastores a tempo inteiro. Louvamos a Deus por este ministério ter, na verdade, casais que estão servindo ao Senhor. Mas o teu papel não é simplesmente trazer o dízimo. O teu papel não é simplesmente dar a oferta, amém, generosa. O teu papel é tudo isso e dar testemunho de Jesus às pessoas que estão à tua volta. Ser comparticipante, ser cooperante também desta obra que o Senhor nos chama todos a fazer, ser testemunha de Jesus. Amém. Esta frustração está na tua vida por falta do poder do alto, de não conseguir chegar lá, não conseguir cumprir esse propósito. Mas eu quero dizer nesta manhã que Deus tem disponível o poder do alto para a tua vida. Predispõe-te a pôr a tua vida no altar de Deus. Aleluia, aleluia. Irmãos, eles pagaram o preço. Levítico 23:17 diz que das vossas habitações trareis dois pães de movimento e duas dízimas de farinha serão levedadas, se cozerão, primícias são ao Senhor. Amém. Aqui encontro também mais um simbolismo. Também, porque muitas vezes o diabo começa a trabalhar na nossa mente, dizendo: ah, tu não tens condições de receber o Espírito Santo, tu não tens condições, a tua vida não está em condições, tu não conheces muito a Bíblia, tu não tens uma vida assim tão santificada que Deus vai te abençoar com a promessa, com o dom, na verdade, ou a dádiva do Espírito Santo. E o diabo trabalha muitas vezes na tua mente, dizendo: tu não és digno, que tu não vais conseguir. E eu quero dizer nesta manhã, estes pães,
estes pães de movimento, estes pães fermentados. Irmãos, lembra-se que na Páscoa falam-nos dos pães asmos, pão sem fermento. Amém? Estamos falando. E aqui fala, que fala, o fermento fala de pecado. O fermento fala, na verdade, de... Eu não estou a dizer que temos temos que viver uma vida de pecado. Nós não vivemos para o pecado, vivemos para a santificação. Mas quero dizer que simplesmente nesta manhã, quando o Senhor diz para apresentar os pães levedados ao Senhor, significa que, tal como estás, tu podes vir à presença do Senhor. Não precisas conhecer toda a Bíblia. Não precisas ter toda a santidade do mundo para que o Senhor possa tocar a tua vida e ser cheio da sua presença. Mas eu acredito, irmãos, amém? Eu acredito que quando o Espírito Santo vem à tua vida, tu vais sentir que precisas santificar a tua vida. Amém. Jeremias era um deles. Perdão, Isaías era um deles. Um homem que busca a Deus. Um homem que consagra a sua vida a Deus. No capítulo 6 de Isaías mostra. Isaías, o Senhor deu-lhe o privilégio de ter um arrebatamento, uma revelação do trono de Deus. E quando ele vê a santidade de Deus, o que é que ele vê nele próprio? Pecado. Então ele não era perfeito. Não era 100% perfeito. Não vivia para pecar. Mas ainda havia áreas da sua vida que Deus tinha que trabalhar. Ah, Senhor, que eu sou um homem de lábios impuros. Vivo no meio de um povo de lábios impuros. Ele próprio considerava-se de impuros lábios. Mas o Senhor veio, o que é que ele fez? Santificou, queimou, aleluia. Nós precisamos do fogo do céu para queimar todo o lixo, todo o pecado que há na nossa vida. Não precisas ter um diploma, não sei quantos anos de crente, para ser cheio do Espírito Santo. Não precisas ter um diploma de santidade absoluta que não vais conseguir tê-lo. Nunca nem eu tenho. Mas já haja em nós predisposição de apresentar a nossa vida, mesmo com fermento, na presença do Senhor, para que Ele faça a obra, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Amém. Aleluia. Então, meus irmãos, o Espírito Santo veio sobre aqueles 120. Irmãos, eles não eram perfeitos. Pedro tinha acabado de negar o Senhor. Pedro, os próprios discípulos viviam trancados dentro de casa com medo, com vergonha, até de alguma forma fossem descobertos, tinham medo de ser presos, tinham um bocado, mas o Senhor veio sobre eles, o Senhor visitou-os, o Senhor procurou-os, primeiramente Pedro, restaurou pessoalmente a Pedro, depois eu acredito no dia de Pentecostes, irmãos, ainda com os outros 120, ou tirando os 11, na verdade, com as suas imperfeições, o Senhor trabalhou com cada um, eu creio, o Senhor trabalhou com cada um e trouxe santificação maior à sua vida. Porque é o Espírito Santo que nos convence do pecado, da justiça e do juízo. É o Espírito Santo nessa uma obra de aperfeiçoamento da nossa vida, de transformação da nossa vida. Ele é fogo consumidor, ele é fogo que limpa, ele é fogo que, na verdade, que opera poderosamente. Aleluia, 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 aleluia. João Batista, ele disse, Lucas 3,16, eu vos batizo com água, mas virá alguém que é mais poderoso do que eu. Esse é Jesus. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Amém. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. O Senhor começou uma purificação na igreja no dia de Pentecostes. Amém. E mais ainda, o Senhor trouxe poder e ousadia para que os crentes pudessem, os irmãos pudessem dar testemunho de Jesus. E quando o Espírito Santo veio. Amém. Irmãos, houve o começar de uma grande colheita. Podemos dizer que a igreja é a colheita do... A igreja seguinte, podemos dizer assim, amém? É a colheita do trigo, amém? Houve logo uma grande colheita no dia de Pentecostes, 10 mil almas se entregaram.
entregaram a Jesus Cristo, louvado seja o nome do Senhor. Ele, aqueles 5 e mais 3 mil que começaram a render as vidas ao Senhor. Porquê? Porque um crente cheio do Espírito Santo. Amém. Olha, o Senhor disse que ser-me-ias testemunha. Há um termo para essa palavra testemunha. No grego, amartia significa mártir, significa que aqueles que recebem o poder do Espírito Santo não mais têm medo de dar testemunho no nome do Senhor, porque eles até estão predispostos em dar a sua vida em martírio. Amém. E aconteceu isso com Estevão, aconteceu isso com Tiago, vemos os apóstolos, na verdade, irmãos, alguns diáconos e outros que vieram a servir ao Senhor depois, eles, todos os apóstolos, excetuando João, deram a sua vida. Porque é que eles antes tinham medo de perder a sua vida e depois de serem cheios do Espírito Santo, deixaram de ter medo de perder a sua vida? Porque perceberam, compreenderam melhor o céu. Por isso que Paulo pode dizer, para mim, o viver é Cristo e o morrer é ganho. Eles perderam qualquer medo da morte. Ficaram mais confiantes que o que está para lá, aquilo que o olho não viu, o ouvido não ouviu, que Deus preparou para aqueles que o amam, é algo maravilhoso, que o diabo não nos pode roubar, depois temos o selo do Espírito Santo. Aleluia, que nós possamos refletir, que nós possamos buscar. Moisés, diz ele, quando esteve na presença do Senhor, Monte Sinai, diz que todo o seu rosto brilhava de glória de Deus na sua vida. Amém? Irmãos, ao ponto de a glória ser tanta que o povo não conseguia estar na sua presença, deve ser colocado um véu para que o povo pudesse estar com ele. Amém? Entretanto, mais à frente, irmãos, Paulo vem falar um pouquinho, agora noutro aspecto, sobre essa glória que Deus quer também colocar na nossa vida, entre aspas. Ele diz, Cristo em vós, esperança da glória. Mas, segundo aos Coríntios 3:17, diz assim, ora, o Senhor é Espírito, e onde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Agora diz, mas todos vós, todos nós, com cara descoberta, não como Moisés, amém? Glória a Deus. Claro, aquela glória, aquele brilho que Moisés, na verdade, teve, foi uma coisa também, podemos dizer, foi especial para ele, amém? Que nos traz um grande ensinamento para nós. Eu acredito que quando a glória de Deus está na nossa vida, as pessoas à nossa volta vão perceber. Eu acredito que quando nós estamos cheios do Espírito Santo, as pessoas à nossa volta vão perceber, porque há um brilho em nós, há um brilho nos nossos olhos, há um semblante seguro e tranquilo. Agora diz o verso 18, mas todos vós com cara descoberta, refletindo como que um espelho, a glória do Senhor. Somos transformados de glória em glória, na mesma imagem, como pelo Espírito do Senhor. Amém? O Espírito Santo faz uma obra em nós, uma obra de santificação, em que Cristo pode ser visto em nossa vida. E não admira que muitos de nós temos sido confrontados, especialmente os crentes têm muita facilidade em perceber onde está o outro crente, não é? Você é crente? Amém? Já lhe perguntaram? Porque puderam ver essa glória. Ou então, não sendo crentes, você tem alguma coisa diferente, eu não sei o que é que você tem. Mas o que é que você tem? Explique-me lá essa sua tranquilidade. Amém? É a glória do Senhor na nossa vida. É a presença do Espírito Santo na nossa vida. Mas ele diz aqui que não é só uma vez, é de glória em glória. É um trabalho que o Senhor começa na nossa vida, é um trabalho de aperfeiçoamento para melhor. Se eu venho buscar a igreja, uma igreja que tem o fogo do Espírito Santo, uma igreja que tem o azeite, uma igreja que tem a glória do Senhor na sua vida. Então somos nós, irmãos, temos que buscar, não queremos ficar. Queremos subir, queremos estar servindo ao Senhor. Aleluia, na plenitude do Espírito Santo. Para concluir, porque podíamos ficar aqui de uma semana ou mais a ministrar sobre o assunto. Amém? Então, como é que podemos receber o poder do alto? E preocupa-me,
preocupa-me, fazendo algumas pesquisas, fazendo alguns inquéritos, não aqui, mas também, percebemos que menos de 50% vive, menos de 50% da igreja vive uma vida na plenitude, no poder do Espírito Santo. E depois não admira tanta dificuldade, tanta falta de coragem, porque falta poder. Então, como é que nós podemos receber o poder do alto? Primeiro, precisamos acreditar, crer que essa promessa é para ti. É para cada um de nós. Não é para uma pessoa especial, porque todos nós somos especiais para Deus, porque custamos a vida, o sangue de Jesus Cristo. Temos muito valor para Deus. Atos 2,38 diz, e disse-vos, Pedro, arrependei-vos, cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo e perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo, porque a promessa vos diz respeito a vós, vossos filhos, e a todos que estão longe, e a tantos quanto Deus, nosso Senhor, chamar. Se Deus chamou-te para seguir, essa promessa é para ti. Crê. Crê que é para ti. Tu não és inferior. Tu és especial para Deus. A tua vida custou... O Filho do Pai, que custou a vida de Jesus Cristo. Como é que nós podemos receber? Primeiro, crendo. Segundo lugar, pedindo em oração. O próprio Jesus, ele disse lá em... Podemos ler outros versículos, mas... Lucas 11,13. Porque se vós sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais andará o Pai Celestial, o Espírito Santo, àqueles que lhe pedirem. Ele compara que os nossos filhos não são perfeitos e nós somos capazes de dar-lhes dádivas. É ou não é? Vocês têm algum filho perfeito? Os nossos olhos são todos perfeitos, não é? São bonitos. Não há um justo nem um sequer. Até nós temos defeitos. Mas o Pai do Céu olha para nós com as nossas imperfeições. Amém? E Ele diz que dá o Espírito Santo àqueles que lhe pedirem. Então temos que pedir. Amém? Não pedir somente uma vez, mas perseverar também nessa busca. Alguns desistem facilmente. Lá em Atos 2.1, a recomendação foi que eles pudessem, e Lucas 24, que eles pudessem perseverar em buscar. Não desistissem de buscar até receberem. Amém? E quando assim acontece, Deus irá, vendo a tua perseverança, Deus não vai ficar indiferente. Deus não irá ficar indiferente. Amém? E podemos também, como obreiros, ou uns que já são batizados, orar uns pelos outros, para que possamos receber. Nesta manhã, para alguns pode ter sido... A primeira vez que ouvem sobre este assunto, que não deixa de ser importante. Ninguém vai para o inferno ou ninguém deixa de ir para o céu se não receber esta promessa. Mas eu quero dizer que a tua vida não vai ser vivida na plenitude daquilo que Deus tem para ti se ficares alienado sobre esta importante dádiva que Deus quer dar a cada um. É uma vida mais pesada, mais difícil. Porque um dos símbolos do Espírito Santo é o azeite, né? Então todos nós sabemos a qualidade dos óleos do azeite como lubrificante. Nós precisamos dessa lubrificação de Deus na nossa vida. Temos que desenferrujar, entre aspas. Temos que viver na plenitude, temos que fruir. Amém? Um carro sem óleo, a sua engrenagem vai bloquear. Mas com o óleo sim, nas medidas certas, no nível certo, o óleozinho bom, o que Deus tem para nós é bom. O carro desenvolve, vai avançando. Deus tem para cada um de nós. Vamos ficar em pé.
Vamos ficar em pé. Vamos ter um momento ainda da adoração. Um momento ainda da adoração com alguns cânticos. E enquanto estamos adorando e cantando, eu desafio a cada um que aqui está nesta manhã a buscar. Se o tempo, neste momento em que nós estamos vivendo, não é fácil, no sentido que o contacto físico não é aconselhado, não iria imporei as mãos sobre vocês, os outros sobre eles que aqui estão, mas eu acredito que o Senhor pode tocar a tua vida aí mesmo no lugar onde tu estás. Deus pode tocar a tua vida no lugar onde estás. Aleluia. Nesta manhã, tu que ainda não recebeste o batismo do Espírito Santo, levanta as tuas mãos para o Senhor, levanta as tuas mãos para o céu. Começa a buscar o Senhor. Diz: Deus, eu quero essa promessa na minha vida também. Eu preciso desse fogo na minha vida. Eu preciso dessa unção especial na minha vida. Vem Senhor nesta manhã, Senhor.
Jesus.